Acho que eu tenho vontade de acordar às 5 da manhã, que nem eu tô acordando agora, que eu não gosto de acordar. Eu acho que eu não quero ficar na cama. Eu pensar, para que que eu vou acordar? Minha cama tá maravilhosa, ar-condicionado, tá 7 graus lá na rua, tá Viu? chovendo. Para O que que eu vou levantar? edredom bacana, né? Bem, barbaridade. Aquele edredom que pega gostoso na pele, assim. Chega, ui! É, assim, né? O edredom que te abraça, que diz assim, Né? não vai embora, fica aqui. Não vai embora, fica. Como é que tu vai querer levantar? A gente não quer levantar. Mas quando não levanta, eu vou falar pela Raquel porque eu sou igual. Sou igualzinho a ela, igualzinho a ela, só que eu sou homem. Nisso muda, né? É um propósito e querer chegar em algum lugar. Hoje, o Max, eletricista, carpinteiro, o cara tá me ajudando aqui em casa. Ele falou: Pô, Rafa, eu não acreditava que tu botava essa janela aqui. Hoje eu cerrei a parede do meu quarto, botei uma janela que ela levanta no controle ali, para fazer stories para vocês. Ele falou assim: Agora eu vejo o que tu tavas me falando. O que que eu e a Raquel a gente tem com isso? A gente já estudou bastante, estuda bastante, e a gente tem esse detalhezinho de ver o que vocês não veem. E assim, ó, se isso fosse mentira, nós não estávamos emagrecendo essa raça toda. O que que eu mais massa nisso? Vocês estão assistindo a gente? Aproveita. Se vocês têm dúvida do que a gente está falando, vai lá e estuda, vê se é mentira. Mas não desperdice essa oportunidade, gente. O Max ficou vislumbrado com uma coisa que eu tinha visto, que não foi barato. Fiz uma porta eletrônica no meu quarto, iluminei o jardim para quê? Para mostrar para vocês que se eu consigo, vocês também conseguem. É muito mais do que uma live. É muito mais do que qualquer coisa, gente. Então, se você tem um sonho, gente, batalha por isso e faz acontecer. Tu tem que entender que a tua mente tem que agir a teu favor. E o Rafa estuda muito isso e eu estudo muito isso porque a gente aplicou isso na nossa vida. E a gente aplica na vida das pessoas isso. Se a tua mente não entender o porquê que tu precisa ir, tu vai sempre desistir. Se a tua mente não tiver uma razão profunda, significativa, tu não vai perdurar. Porque o nosso cérebro, ele foi feito para procrastinar, para economizar energia e para focar no prazer momentâneo. Então, tudo Porque que requer esforço, a gente não vai querer fazer. para sobreviver, ele quer a vida, ela explode se inovando quando nasce uma nova pessoa, uma nova criança. A vida perpetua pelo nascimento. O cérebro não quer coisa nova. A vida quer seguir adiante sem inovar. Aí chega aqui dois loucos, mandando treinar 15 minutos e comer banho de porco. Vai pensar o quê?